Olá você, bom dia, boa tarde, boa noite ou boa madrugada, né? Eu gostaria de trazer uma breve mensagem. E essa mensagem, ela tem a ver com todos nós. A nossa existência é muito curta, é muito passageira, né? E a natureza humana é assim, está sempre buscando a felicidade e ser feliz. Mas muitas vezes somos atingidos, não é, por tempestades, decepções, tristezas. Mas uma coisa é certa, nós nunca poderemos ou podemos desistir de lutar pela felicidade e de sermos mais um pouco felizes no nosso dia a dia. Muitos sofrem decepções afetivas, amorosas, sentimentais, outros decepções físicas, materiais, financeiras. Mas uma coisa é certa, não podemos desistir de sermos felizes. Mesmo que hajam separações, estaremos sempre buscando um outro alguém, uma nova oportunidade de sermos verdadeiramente felizes. Felizes nos sentimentos, felizes no amor, felizes em tudo aquilo que podemos amanhecer a cada dia, com um sorriso no rosto, um brilho no olhar. Portanto, se você sofreu abandonos, agressões, decepções, não desista. Nossa vida é curta e passageira e breve demais nesse planeta. Portanto, a cada dia que amanhece, não perca a esperança de ser mais feliz, de realizar seus sonhos, de estar numa família, de ter alguém para dizer eu te amo. Isso sim é o bom da vida. O amor, felicidade, mesmo que tenham lutas, mesmo que tenhamos derrotas. Nunca desista de ser feliz. Eu escrevi uma frase certa vez que diz assim: quem nunca sofreu por amor, nunca tentou ser feliz. Seja feliz, lute pela sua felicidade e tenha um novo dia. É tempo de recomeçar. É tempo de vencer, sorrir, ser feliz e amar. Gilberto Braga, celebrante de casamentos, cerimonialista, lutando a cada dia para ser um pouco mais feliz.